Bart vai para a floresta sozinho. Floresta. Acho melhor eu ir com você. Pai, qual é? Eu tenho 10 anos. O moleque é atentado e vai arrumar pra cabeça. Pule em cima. O Zé Barriga vai dar o papo que perdeu a criança. Bart. Sabe aquele quarto de costura que você queria, mas não tinha lugar lá em casa? Geral atrás do menor. Aparece, Bart. Já deu seu recado. A cidade inteira tá procurando por você. Geral pensou que o pivete tinha ido jogar no Vasco. Acende isso para o nosso filho. Mas, querida, ele nunca vai querer voltar se pensar que é uma igreja. O Noinha, que morava no barraco, não gostou. Eu achei seu buraco escondido. Achou meu buraco escondido? O Noia disse que foguete não dá ré e meteu o louco nos moleques. Por que você tá fazendo isso? Ele começa a ter uma brisa errada. Não sei o que é real e o que é alucinação. Ele liga para o parceiro para resolver a fita. Alô? Alô, doutor Bob Terwilliger. Está podendo falar agora? Se está ligando para perguntar é porque já sabe a resposta. O cara é louco e lança a parada mesmo assim. Aí, por que salvou a gente? Porque eu percebi que eu não quero mais matar você. Milhouse, tem uma faca nas minhas costas.